Sports. It's in the game.
galera. Ao vivo aqui da Oktrit Arena, no noroeste de Moscou. Eu sou o Gustavo Villani, junto aqui comigo na cabine o Caio Ribeiro. A gente tem o maior prazer do mundo de levar tudo a você. Caioba, chegou a hora. Daqui a pouco a bola rola. Tô ansioso para ver a proposta das duas equipes. Villani, vamos ver quem vai se dar melhor em campo hoje. Passe em profundidade. Olha o gol. Pulisic. Atenção, pode vir perigo no ataque. Recuperam a posse da bola. Sissoko. Olha só o gol. Bateu pro gol. Logo no comecinho. Conduz na moral pro ataque. Firmino. Toca no Lucas. Esse é Tielemans. Reguilón. Perdeu, bola roubada. Boa bola para correr. E tirou do goleiro. Deu, boa bola, bola boa para correr. Olha só para empatar, atenção. Fecha o gol, morri. Segue o perigo. Goal for the visitors. Number 10, James Vardy. A defesa está desarrumada, ele passa. Gol! De quem não desiste! Falta um para empatar! Recebe Lucas. Retoma na área. Boa, boa para a defesa. Intercepta o passe na hora H. O árbitro sinaliza só lateral. Em tranquilidade, procura o espaço. Para trás, ele cruza. Fica com a defesa. Bola interceptada. Bola em profundidade. Para fazer. Gol! Adivinha! O segundo está olhando firme para o Redwin. Será? O goleiro mostrou que não está ali de enfeite, não, Villani. Evitou um gol que parecia certo. Tielemans perde uma chance incrível. Quase pinta o gol da reação, Caio. Bateu mal, Villani. E aí eles seguem com uma desvantagem de 2 gols no placar. Assim fica difícil. Está impedido. Subiu a bandeira. Fred. Enfiou, bola rápida. E é gol! Ninguém está satisfeito de barriga cheia. Eles seguem jogando. Gol for the visitors. Number 9, Heung-min Son. Firmino avança. Gol! Olha que tem gente ainda que não se entregou. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E na hora de finalizar, ele suportou bem a pressão para fazer o gol.
Reguilón. Fred. Vardy. Bom corte. Eles vinham com o perigo. Conduz a bola para o ataque. É para fazer diminuir. Valoriza, espera a jogada. O impedimento está marcado. Pressionou bem e cortou. Viu a chance, tocou, olha só. Gol! Aqui vai virar um pandemônio. Davinson Sanchez. Chega bem na zaga. Conduz na moral pro ataque. Toca no Lucas. Tá marcado o impedimento. Ele queimou a largada, partiu cedo demais. Vamos dar uma olhada nesse replay. Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. E que finalização. Uma cavadinha cara a cara com o goleiro. Golaço. Gol para o visitante. Firmino avança. Recuperam na pressão a posse de bola. Que enfiada de bola no ataque. Falta, apita o árbitro dali, dá até para bater direto. Vai firme com segurança para defender a falta. Deixaram a lateral livre. Olha só para empatar, atenção. Gol! Para deixar tudo igual. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E aí não deu pro goleirão. A finalização foi direta, no canto, ali pertinho. Sensacional! Apita o árbitro final do primeiro tempo. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Moussa Sissoko. O passe era do Fred, ele foi cortado. Toni Kroos. Chegada providencial na área. Dá pra partir do contra-ataque. Que chance pra cruzar! Quero ver! Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! James Vander. Que jogo! Ninguém fica com a bunda na parede.
parede, todo mundo jogando no ataque, é gol atrás de gol. Recebe Lucas. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Tielemans recebe. Vai tentar armar o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Lucas Moura. Recupera a posse da bola. Trabalhou bem o goleirão, Vilone. Se a bola entra, o time ficava com dois atrás do marcador. E ia dificultar ainda mais o trabalho de correr atrás do empate. Son! Arriscou o carrinho, mas atacou sua bola. Perigoso, não dá para errar o bote dentro da área. Firmino. Cross com a bola. Firmino. Que chance para empatar. Perdeu. Que chance incrível, Caio. Não pode perder uma chance dessas, Vilani. Era um gol para empatar o jogo e começar a pensar na virada. Toca no Lucas. Saiu, bandeirinha sinaliza, arremesso. Vem aí sangue novo, duas alterações na equipe. Apita o árbitro, é pênalti. Falha da defesa e a chance de ampliar. E vai complicar a situação do time, Vilani. O árbitro aponta, parece que não vem cartão. Eu não concordei, não. Defendeu o goleiro. Toca pelo lado. Conduz na moral para o ataque. Disputa na lateral. Leva melhor. Toma a bola. Moussa Sissoko. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. O Jiménez pega o goleiro, tá viva. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. Ainda no contra-ataque. Golaço! Gol! Ah! Linda partida de cavadinha, bola pro fundo do gol. Gol for the visitors. Tá no campo inimigo. Cruzamento para trás. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Sissoko. Eu confesso que achei que essa... Recebeu nas costas da zaga. James Vardy com ela. Não passa na defesa. Impedimento. Fez a jogada certa, mas correu antes. Dá para partir da lateral. Manda a bola para trás. Distribuindo bons passes. Bom jogo.
Dá para encaixar o contra-ataque. Quero ver. Só fazer para diminuir. Gol! Isso aqui vai virar um pandemônio. Instantes finais. A diferença cai para um gol. Gomes. A bola passa de pé em pé. Isso é qualidade no toque de bola, Caio. Estão colocando o adversário na roda. Não estão vendo a cor da bola. Pula, sai do chão. Com muita festa, virou o caldeirão. Caio, torcida fantástica mesmo perdendo. Um golzinho só para empatar, Vilani. A gente já está no final do jogo. Mas a torcida sabe que dá tempo. Vai para cima o Arsenal, quero ver. Olha só para matar, para matar. Gol! Trave que dá a vitória, pode passar a reta. Não tem mais tempo para mais nada. Vitória ampliada. E entregou de presente. Passe perfeito, olha o perigo. Gol! Fácil, fácil. Livre para tocar no fundo do gol. O árbitro confirma. 2 minutinhos mais. Arrisca, vai por dentro. Marcam no finalzinho, mas o placar está definido. Fim de jogo para voltar para casa com a vitória na mala. O time até podia...